Om Agyanatimirandasya Gyananjanam Shalakaya Chakshurunmilitam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Gurave Gaurachandraya Radhikaya Stadalaye Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Namaha. Narayanam Gurum Vande Sharanyam Bhakta Bandavam Gauramanovishtam Purnam Radha Dasyam Pradayakam Rupanugacharya Varyambu Rupa Manjari Preshtakam Patita Pavana Bandavam Yugacharya Narayanam Vancha Kalpa Taruvyascha Kripa Sindhu Vyayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha. Namo Mahavadanyaya Krishna Prema Pradayate Krishnaya Krishna Chaitanya Namne Gaura Tuise Namaha. Shama Sundara Shikanda Shekara Smirahasara Murali Manohara Radhikara Sikamam Kripanide Swapriya Charana Kinkarin Kuru Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vrindaye Tulasi Deviyaye Priyaye Keshavasacha Krishna Bhakti Prade Devi Satyavatyaye Namo Namaha. Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrindam. Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare Hare. Então, primeiramente, eu gostaria de dar início oferecendo as minhas mais humildes e respeitosas reverências à poeira dos pés de lótus do meu mais amado Gurudeva, Nita Lila Pravista Om Vishnupada Paramahamsa Parivraja Kacharya Asto Tarasata Sisrimada Shila Bhaktivedanta Narayana Goswami Maharaj Shila Gurudeva. E também a todos os nossos mestres do passado, presente e do futuro. E a todos aqui hoje presentes as minhas mais respeitosas reverências. Muito bem. Então hoje nós vamos falar sobre esse assunto muito interessante, que é a alma. Muitos pensadores tentam descrever a alma, muitas doutrinas, religiões tentam falar sobre o que é a alma, mas o fato é que isso é muito difícil, né? Porque isso requer uma realização espiritual muito profunda, isso requer um conhecimento da verdade de maneira completa. E é claro que encontrar pessoas com esse nível de compreensão é muito raro nesse mundo. É raríssimo. Você encontrar, de fato, almas autorrealizadas, grandes mestres, isso é algo muito raro. Raro no sentido de que eles são muito poucos. Tá? Então, o que os Vedas nos dizem? Que após milhares e milhares de vidas reencarnando aqui nesse mundo material, a alma, ela tem a oportunidade de encontrar um mestre espiritual que vai ensiná-la sobre a ciência da autorrealização. Mas isso requer, principalmente, sinceridade. O principal ingrediente dentro da prática espiritual é a sinceridade. Quando você ora com muita sinceridade, do fundo do seu coração, para Deus, independente de você chamá-lo como Krishna ou não, mas com sinceridade você pede para ele que ele se revele para você, que você possa compreender a verdade, que você possa compreender quem você é enquanto alma, né, por detrás dessa personalidade temporária que você hoje encarna. Então, Deus, ele se revela, né?
Deus, ele faz com que você possa, então, chegar e ter acesso ao conhecimento védico. Então, no começo, é muito importante que nós tenhamos sinceridade. O que significa sinceridade? Vamos definir isso da melhor maneira possível para que a gente não caia apenas em discursos muito vazios e apenas poéticos, mas não, de fato, substanciais, como fazem muitos pseudo-mestres, né, por aí. Bom, sinceridade significa quando eu não tenho nenhum motivo subliminar, né, aquele meu esforço ou aquela minha tentativa de conseguir algo. Quando eu não tenho duplicidade, ou seja, quando a minha verdadeira intenção de conhecer a Deus, de conhecer a verdade, é para servi-los, não para que eu tenha nenhum tipo de vantagem pessoal. Isso chama-se sinceridade. Por quê? Porque tem muitas pessoas que entram no caminho da evolução espiritual com uma série de motivações subliminares. Eles não têm um desejo ali único e exclusivo de servir a Deus, de servir a essa verdade, né? Mas de, na verdade, tirar vantagem dessa situação. Tá? Uma delas são os falsos mestres. Né? Os falsos mestres, eles se acercam da prática espiritual, eles aprendem uma série de coisas, eles fazem austeridades, tá? Eles, enfim, caminham como se de fato estivessem ali totalmente dedicados. Mas, no fundo, existe uma outra motivação, que é a fama, prestígio, adoração, seguidores, status social, riqueza, poder. Mas ele está ali, firme e forte na prática espiritual. Então, a gente tem que fazer uma análise com muito cuidado sobre tudo isso. Não apenas analisar os sintomas da prática em si, mas também a intenção por trás daquela prática. Certo? Muito bem. Então, a palestra de hoje, ela foi inspirada uma pergunta que a Caromila me fez, baseado numa declaração que eu fiz na nossa última aula, que foi sobre o livre-arbítrio. Né? Quando eu falei sobre a alma, eu falei que as almas eram femininas. E aí isso gerou algumas questões para ela. E então ela me fez algumas perguntas aqui no privado. E eu vou, então, a partir dessa pergunta, desenvolver o nosso tema de hoje. Então, a Caromila disse o seguinte. Monge Hare Krishna, na última live que o senhor fez na terça dessa semana, gostaria de tirar uma dúvida a respeito da forma da alma quando chegamos ao reino de Deus e estamos liberados. Essa forma será Deus que irá definir para mim o que for melhor para a relação com ele, no reino dele, ou à medida que for me purificando em várias vidas, já vai sendo estabelecida uma forma feminina ou masculina? Uma excelente pergunta. Muito bem. Bom, então vamos entender como os Vedas descrevem a alma para que nós possamos chegar nesse ponto, que é um ponto bem mais elevado, de entender se ela é masculina ou feminina e como ela, então, manifesta essa identidade, tá bom? Muito bem. Então, assim, os conhecimentos básicos que nós temos sobre a alma, eles estão no Bhagavad Gita, tá? E é muito interessante porque o que nos diferencia desses outros pseudo-mestres que parecem ser védicos, mas não são, é justamente o fato de que nós sempre citamos os Vedas nas nossas falas. Nós sempre embasamos o nosso pensamento nos versos diretos dos Vedas. Por exemplo, o Sadguru, o qual nós analisamos na última aula, ele jamais cita os Vedas.
Da mesma forma, o próprio Krishnamurti, que nós vamos analisar hoje, ele também não cita os Vedas. Então, são coisas tão básicas, né, que muitas vezes a gente não tem atenção devida e continua achando que eles são védicos, só porque eles são indianos e têm um estereótipo védico. Não é verdade? Muito bem. Então, nós temos um verso, né, no Bhagavad Gita que ele diz o seguinte, que a alma ela não pode ser cortada por nenhum tipo de arma, né? Ela não pode ser queimada pelo fogo, ela não pode ser molhada pela água e nem secada pelo vento. Esse é o verso 2.23, né? Capítulo 2, verso 23. Nainam chindanti shatrani, nayanam dadati pavaka, nachanya kledayanti apo, nashoshayati marutaha. Então, a alma jamais pode ser afetada por nada que seja material. Ou seja, ela não pode ser destruída. A alma ela é eterna. Então, se a alma ela é eterna, o que é o princípio da eternidade? É o princípio da imutabilidade somado com o princípio da individualidade. Ou seja, ela jamais deixa de ser o que ela é enquanto indivíduo, enquanto indivisível, enquanto um ser único, tá? E, ao mesmo tempo, ela também não se transforma. Ela não sofre as transformações que o corpo material sofre aqui no mundo material com o passar do tempo. Então, a alma ela não envelhece. A alma ela não evolui. É muito comum nós ouvirmos, nesse meio da New Age, por exemplo, sobre a cura da alma, ou a evolução da alma, ou que fulano é uma alma muito velha, muito antiga. Tá? A gente entende a intenção que essa pessoa tem ao dizer isso, mas é tecnicamente equivocado. Tá? Primeiro, a alma não precisa de cura, porque a alma ela é uma entidade perfeita. Ela é parte e parcela de Deus, ela é Satchit Ananda, tá? Ela é uma entidade espiritual plena e pura, perfeita, completa em si mesmo. Então, portanto, ela não precisa ser curada. Tampouco a alma está evoluindo, tá? Porque ela sempre ela está no estágio de eternidade e bem-aventurança constante de consciência, né? Que é o Satchit Ananda. Sat significa existência, Chit consciência, Ananda bem-aventurança, certo? E também ela não tem umidade. Ela não pode ser uma alma mais velha ou mais nova. Por quê? Porque se ela é eterna, todas as almas têm a mesma idade. Não é verdade? Todas as almas elas foram emanadas do Senhor Supremo ao mesmo tempo. Não existe uma alma que veio depois, uma alma que veio antes. Tá? E isso, inclusive, é uma coisa que a nossa mente material não concebe. O fato de que a alma ela é eterna, mas ao mesmo tempo ela foi criada em algum momento. Porque se ela vem do Senhor Supremo, eu vou explicar como isso acontece, tá? Mas se ela vem do Senhor Supremo, como que ela pode ser eterna ao mesmo tempo? Então, a gente chama isso de Achintya Bheda Bheda. É um termo sânscrito, que é um conceito védico que diz inconcebivelmente igual e diferente ao mesmo tempo. Ou seja, é um princípio do Vedanta que serve para dizer para você, olha, calma, você não vai conseguir entender tudo com a tua mente material. Você vai precisar entrar na plataforma de alma para que você possa compreender isso. Por isso ele diz inconcebível. Inconcebível para quem? Para nós. Isso é um termo, isso é um conceito para nós enquanto mentes materiais. Não é para a nossa alma em si, tá bom? Então, ele é o quê? Bheda Bheda. Ele é igual e diferente ao mesmo tempo. É um paradoxo, tá? Só abrir um parênteses aqui. Esse paradoxo, a Achintya Bheda Bheda, ele é a base, tá, da nossa existência. Inclusive, ele explica
toda aquela filosofia da física quântica, tá? Que os físicos quânticos mesmos tentam acabar ou tentam eliminar, que é justamente o paradoxo. Mas é no paradoxo que existe a beleza da coisa, que existe a poesia da coisa. Por quê? Porque é o impossível feito possível. E quem é que consegue fazer o impossível ser possível? Deus. Krishna tem uma potência chamada Aghata Ghatana Patyashi, descrita nos Vedas. Essa é a potência capaz de fazer o impossível possível. Ou seja, tem certas coisas que só Deus é capaz de fazer e de entender. Não nos é dada toda a capacidade de compreensão, como muitos acreditam ser possível. Não é. A onisciência é um atributo divino, não um atributo nosso, das almas. Então, tem certas coisas que você tem que se conformar, né, de não ser capaz de compreender. Isso faz parte. Agora, quando o ser humano tenta colocar tudo dentro de um molde científico, né, onde tudo pode ser explicado e analisado, né, como a ciência diz, a ciência lida com os fatos. Não, isso está errado. A ciência não lida com os fatos. Quem lida com os fatos é o cientista. Então, você pode ter uma definição maravilhosa de ciência, mas quem está lidando com a realidade não é a ciência, é o cientista. A ciência, ela não cria pés, pernas e cabeça, sai andando por aí analisando a realidade. Quem faz isso é o cientista. E quem é o cientista? É um ser limitado. É um ser que pode construir uma série de conceitos. Ele pode abstrair tudo o que ele quiser, mas quando ele entra na realidade, quando ele volta para a realidade, o que vai acontecer? Ele vai vê-la a partir dos seus limites. Então, tudo isso passa a se tornar o quê? Especulação. Tá? Então, para nós entendermos a realidade da alma completamente, nós temos que estar situados na alma, enquanto alma. Mas enquanto a nossa alma não conseguir se livrar dessa prisão, que é o corpo material, que é a mente material, você não terá a compreensão plena sobre ela mesma. Certo? Então, muito bem. Partindo desse princípio, a alma, ela não se transforma, ela não se altera. E ao mesmo tempo que ela foi criada por Deus, ela também é eterna. Isso você vai ter que colocar na estante. Não adianta você querer nem me perguntar no final como que a gente resolve isso, porque eu não tenho essa resposta. Nem tudo pode ser respondido pela razão. Mas a razão, ela é um veículo para que você possa começar a entender certas coisas. Tá? Tem um verso no Vedanta Sutra que diz Tarka Pratishtanat. Não é através da lógica e da especulação filosófica que você vai compreender a verdade absoluta. Você pode compreender parte dela, que é necessário, né? Vocês sabem que eu sempre reforço a ideia de que a razão deve ser usada como uma régua para a tua fé. Mas tem um momento em que a fé vai transcender a razão também. E vai passar a ser o quê? Uma experiência mística. Algo que você não consegue nem colocar em linguagem, muitas vezes. Então, o que dirá é você conseguir transmitir para os outros. Se nem para você você consegue colocar em linguagem, porque aquilo transcendeu a realidade humana, né? O que dirá você conseguir transmitir para os outros. Tá certo? Muito bem. Então, existe um outro verso no Bhagavad Gita que diz Mameivansa Divaloke Divabhuta Sanatana. Aqui a palavra Atma foi substituída pela palavra Diva. Tá? Que é a mesma coisa, são sinônimos. E muitas vezes você encontra nos Vedas essas duas palavras combinadas, Diva Atma. Tá? Então, Diva e Atma são a mesma coisa, a entidade viva, é a alma. Tá? Por quê? O corpo não é uma entidade viva. Quem é vivo é a alma. O corpo, ele só está funcionando enquanto a alma está aqui presente. No momento em que a alma deixa o corpo,
esse corpo perece. Tá? Então, o que esse verso do Bhagavad Gita diz? Mameivamsa diva lokediva bhuta sanatana. A diva, ela é sanatana. Sanatana significa eterno. Tá? E ela é o quê? Ela é ansa. Mameiva ansa. Mameiva significa minha. Então, Krishna diz, a alma, ela é uma parte minha. Ela é uma parte de mim. É uma parte e parcela que a gente fala. Né? A tradução, como a gente consegue entender, é que a gente é parte e parcela de Deus. O que significa isso? Que a alma, ela é, ao mesmo tempo, igual e diferente de Deus também. A alma, a relação da alma com Deus, também se encontra dentro daquele paradoxo que eu expliquei há pouco, que é o Achintya Bheda Bheda. Ou seja, como uma partícula de luz que emana dos raios do sol. Tá? Essa partícula de luz, ela foi gerada porque existe o sol, ou seja, ela é uma causa, um efeito, né, da causa primordial que é o sol. Ela traz em si as qualidades do sol, mas ela não tem o mesmo poder que o sol tem. E nem mesmo ela pode gerar outras partículas de luz. Entende? Então, essa é a imagem perfeita para a gente entender a natureza da alma. Então, se você disser, a alma é idêntica a Deus, né? Não, ela não é idêntica a Deus, ela não é Deus. Ela é parte e parcela de Deus. Ela é igual, ela é semelhante em qualidade, porém diferente em potência, em quantidade. Ela não faz o que Deus faz. Né? Uma partícula de luz não faz o que o sol faz. Certo? Muito bem. Então, são esses os conceitos básicos que são apresentados no Bhagavad Gita. Porém, o Gita não é tudo. O Gita não é tudo. Tá? O Gita é só o comecinho da literatura védica. Tá? Se você já leu o Gita, você precisa agora passar para o Srimad Bhagavatam, né? Que é uma literatura muito mais profunda. Tá? Depois do Bhagavatam, temos outros livros que vão, inclusive, aprofundar ainda mais esse assunto. Tá? Se você ainda nem leu o Gita, nem estudou o Gita, então é muito importante que você comece. Do contrário, não dá para a gente tentar entender o conhecimento védico. Tá bom? Quando eu falo ler, pode ser também ouvir. Tá? Por exemplo, lá no meu canal nós temos uma série de aula completa com a leitura e estudo do Bhagavad Gita. Então você pode ouvir essa série de aulas e estudar o Gita dessa maneira. Dá o mesmo efeito. Tá bom? Muita gente não tem tempo, né, de ler, de se dedicar à leitura, porque a leitura ela é uma atividade que requer exclusividade. Enquanto que a audição é uma atividade que você pode fazer concomitante com outras atividades, né? Em paralelo com outras, ou simultaneamente com outras atividades. Então, fica mais fácil de você conseguir otimizar o seu tempo. Então, vai lá no meu canal, segue a playlist lá do Bhagavad Gita, né? São 56 aulas, todas lidas a partir do Gita, com comentários do meu mestre, né? Com referências também a outros mestres, tá bom? É um estudo, sim, fundamental, tá bom? Muito bem. O que mais os Vedas dizem, então, sobre a alma? Nós temos um verso muito famoso do Upanishads, do Svetashvatara Upanishad, para ser mais específico, verso 5.9, que diz Balagra shatabhagasya shatada kalpitasya cha bhago jiva savigeya sa chanantaya kalpate. O que esse verso diz? Esse verso vai dizer o tamanho da alma. A alma ela tem um tamanho. Né? E aonde ela está situada, inclusive. Né? Porque dentro do corpo, essa alma ela fica em algum lugar. Não é verdade? Ela não fica espalhada pelo corpo. Ela não é do tamanho do nosso corpo. Não. O que o verso diz? Quando a ponta de um cabelo, ou seja, a superfície da ponta de um cabelo, você vai ter uma circunferência. Tá? Quando essa circunferência da ponta de um cabelo ou de um fio de cabelo, né,
ela for cortada em 10 mil partes, uma partezinha dessa é o tamanho da alma. Tá? E aonde que ela fica situada? Ela fica situada no coração, na altura do coração, onde os cinco ares vitais se residem, né? Onde os cinco ares vitais residem. Tá? Esses cinco ares vitais são os cinco pranas. Tá? E aí, o que vai acontecer? Esses cinco pranas, eles são o prana, apana, viana, samana e udana. A alma fica aqui, então, sendo, vamos dizer assim, o motor desses cinco ares vitais que farão todo o corpo funcionar. Tá? Enquanto nós estamos acordados, a alma está situada aqui, na altura do coração. Tá? Às vezes ela se move, tá, para a altura da garganta ou para a altura dos olhos. Tá? Quando a gente dorme, né, perdão, quando a gente dorme, né, ela se move, então, para a altura dos olhos. Tá bom? E assim, quando a alma vai abandonar o corpo, quando a pessoa vai falecer, ela vai morrer, a alma, ela sai do corpo por alguns orifícios. Ela pode sair pelo chakra coronário principal, né? Sahasrara. Ela pode sair pela boca ou ela pode sair pelo ânus. Tá? Se ela sai pelo ânus, isso é algo muito ruim. Você vai ter um nascimento próximo, um nascimento muito ruim. E, de passagem, você vai para o inferno também. Né? Você vai pagar por tudo aquilo que você fez de errado. Tá? Os yogis muito elevados, né, eles saem pelo Sahasrara, saem pelo chakra superior. Tá? E os Vaishnavas, os devotos de Krishna, né, que não têm a intenção de desenvolver esses poderes místicos do yoga, eles saem pela boca. Tá bom? Muito bem. Então, existe um outro verso, tá? Que é também dos Upanishads, tá bom? Que comparam, para ser mais específico, esse verso, ele é citado no Mundaka Upanishad e também no Shvetashvatara Upanishad. Esse verso diz: Samani vrikshe purusho nimagno nishaya sushati muhyamanaha justam yada pashati anyamisham asya mahimanam iti vittashochaha. Existe aqui no coração da entidade viva, né, a alma e a superalma, ou seja, Atma e Paramatma, parceiros, né, inseparáveis. E aqui esse verso diz que eles são comparados a dois pássaros sentados no galho de uma árvore. Para a gente poder entender melhor a relação, né, e as funções da alma e da superalma, né, os Vedas então usam essa metáfora. São dois pássaros sentados no galho de uma árvore. Os dois pássaros estão ali, né, e eles são amigos um do outro. Tá? Só que um pássaro está comendo o fruto daquela árvore. E o outro está apenas observando enquanto este come os frutos da árvore. Tá? Esse que come o fruto da árvore, ele é a alma individual. Ou seja, ela está interagindo com o mundo material. E Paramatma é quem está observando esse pássaro comer. Ele é a testemunha, ele é o Sakshi. Ele é a testemunha de tudo que essa alma está fazendo. E é ele quem vai dar o karma que essa alma merece. Seja positivo ou negativo. Tá? Ou seja, Paramatma não se envolve com o mundo material. Ele não está desfrutando do mundo material.
tampouco está sofrendo com o mundo material, ele é transcendental, ele é uma manifestação de Krishna, chamado de Kshirodakshaya Vishnu. Ele é um tipo de Vishnu, tá, que reside no oceano de leite. Por isso o nome dele é Kshiro. Kshiro significa leite. Tá? Então ele é o famoso Paramatma. Ele tem quatro braços, né, no formato de Vishnu. Esse Paramatma ele vai ficar só observando. Ele não fala. Muita gente acha que pode conversar com Deus no coração, mas não é verdade. O que Paramatma faz é te dar intuições. Tá? Ele vai te direcionar através da intuição, mas ele não vai falar com você, ele não vai te responder se você perguntar para ele alguma coisa, ele não vai interagir com você. Tá? E muitas vezes você também não vai conseguir discernir o que é a intuição dele e o que é a tua própria mente falando. Isso requer um avanço espiritual muito grande. Tá? Resultado, quando a alma deixa o corpo e entra em outro corpo, esse outro corpo também vai ter lá o mesmo Paramatma. Esse Paramatma, ele está dentro do coração de todas as entidades vivas e também de cada átomo do universo. Tá? De cada átomo do universo. Eu queria só abrir um parênteses para explicar uma coisa que eu falei durante o meu curso do Vedanta, que era o significado da palavra átomo nos Vedas em relação ao que a ciência moderna usa como átomo. Tá? Na verdade, a palavra átomo significa aquilo que não se divide, né? Do grego, aquilo que não se divide. Ou seja, o John Dalton, quando ele classificou o átomo daquela maneira, né, ele ainda não sabia que esse átomo da ciência moderna poderia ser dividido. Tá? Então, na verdade, o que a gente chama de átomo na ciência moderna não faz jus à definição da palavra átomo. Mas nos Vedas continua sendo a palavra válida. Por quê? É a última partícula que não se pode dividir. Agora, quando a ciência moderna vai encontrar essa partícula, se já encontrou, se colocou outro nome, aí já é outra história. Tá bom? Por quê? Cada dia a gente encontra, né, uma novidade na ciência moderna. Ela vai se renovando, ela vai se contradizendo, né, e nunca se chega a lugar nenhum. Tá? Então, o fato é que a gente traduz essa palavra átomo ao pé da letra, como aquilo que não se divide mais. Tá bom? Então, o Paramatma está dentro dessa partícula. Ele é menor do que essa partícula. Então, você não consegue ver Paramatma. Tampouco você consegue ver a tua alma. A alma não está visível a olho nu. E nem tampouco a microscópio. Tá? Por mais que você tenha o tamanho dela definido, como eu expliquei, que é 1/10.000 avos da ponta de um cabelo, você não consegue ver com esses olhos materiais. Tá? Você tem que ter toda uma evolução espiritual, todo um trabalho de purificação para que você possa, então, ter acesso e ter a visão do que é essa alma. Tá certo? Muito bem. Então, agora, vamos tentar explicar um pouquinho mais sobre como é essa alma em si, né? O que ela representa, né? E quem ela é, né? Bom, deixa eu ler aqui o comentário, tem uma pergunta do Eduardo que diz: qual a forma da alma na casa divina? É luz ou tem uma forma humana? Se for forma humana, qual será a forma? Ou seja, a forma humana de qual vida? Então, eu vou explicar isso aí, tá? Assim como Deus tem um formato humano, né? Ou, na verdade, o mais correto seria dizer, seres humanos têm a sua forma semelhante à de Deus, tá? Porque Deus é a origem, né? A alma é isso. A alma ela também tem cabeça, braços, tronco e pernas. Tá? Então, essa forma da alma ela é uma forma
que é semelhante à forma de Deus. Tá? Só que essa forma da alma, ela não tem a ver com as encarnações pelas quais ela passou. Por quê? Porque a alma não encarnou apenas como ser humano, ela encarnou como inúmeras entidades vivas, inúmeros tipos de corpos, né? Desde amebas, micróbios, vegetais, aquáticos, aves, répteis, mamíferos, né? Até chegar no corpo humano. As três últimas encarnações, que são a porta de entrada para a vida humana, são vaca, macaco e leão. Então, a alma vai encarnar antes de ser um ser humano em uma dessas três espécies. Eu não tenho aqui o verso para dizer para vocês, mas é facilmente pesquisável, tá? São informações védicas, com certeza. Tá? Então, quando ela chega no estágio de ser humano, o que, que vai acontecer? Aí, o corpo humano permite que a consciência dela se manifeste plenamente. Já outros corpos não têm essa consciência expandida. Então, o que existe não é uma evolução da alma, o que existe é uma evolução da consciência que está apegada ao corpo sutil. O que é o corpo sutil? Mente, falso ego e inteligência. Tá? São esses três corpos que juntos formam o corpo sutil. Esse corpo sutil, ele reencarna junto com a alma. Ele é o que a gente chama de, vamos dizer assim, como se fosse uma caixa de registros de tudo que a alma está vivendo aqui no mundo material. Das encarnações dela, do karma dela. Tudo vai ficar ali impresso e registrado. Tudo é absolutamente registrado. Nada passa em vão. Tá? São impressões que vão ficando. Tudo que você faz vai gerando uma impressão, uma marca. Tá? Como se você visse ali uma série de códigos Morse. Entendeu? Assim, tudo vai sendo computado automaticamente. Isso fica registrado no corpo sutil. Né? Em contrapartida, nós temos o corpo grosseiro, que é o corpo feito com cinco elementos. Terra, água, ar, fogo, ar e éter. Tá? Esse corpo ele é abandonado. Sempre a cada nascimento, a cada morte. E aí, esse corpo sutil, ele acompanha a alma, ele faz ela transmigrar, tá? E mantém ela sempre ligada à história dela, a tudo que ela já fez em diversas vidas, certo? Então, quando a alma ela entra no estágio de ser humano, começa a fazer a prática espiritual, começa a estudar os Vedas, começa a cantar o Mahamantra, começa a adorar o Senhor Supremo. Ela começa a purificar essas camadas, né, de condicionamento material. É como se o nosso coração tivesse uma camada muito grossa de sujeira, tá? De sujeira material, de sujeira que é, vamos dizer assim, manifestada pela identificação material, por tudo que a gente faz tendo como identidade o mundo material, o nosso corpo material. Tá? Isso cria hábitos, são os anartas, né? Anartas são os nossos hábitos indesejados, são desejos e impulsos e ações que nós somos obrigados a fazer por uma força que nos impele, mesmo que nós não queiramos fazer isso. Tá? Por quê? Porque você tem efeitos das suas vidas passadas ainda acumulados e precisam ser manifestos. O karma ele tem que se manifestar. Você não pode impedir que o karma se manifeste. Então, o que, que vai acontecer? Quando você entra na prática espiritual de fato, né, a prática espiritual recomendada pelos Vedas, né, de acordo com as eras, nessa era que a gente vive é o cantar do Mahamantra, você começa a limpar esse espelho do coração. É o Chetodharapanamarjanam. E quando você limpa esse espelho do coração, esse espelho então pode refletir a imagem da alma que está ali diante dele,
Então, a alma, ela se reconhece. E quem é essa alma? Essa alma é uma serva eterna de Deus. Então, ela já tem, por ser eterna, ela já tem uma forma específica, ela já tem uma função específica. Qual é a função dela? Um serviço específico em relação a Deus. A relação que ela vai estabelecer com Deus, o tipo de serviço que ela vai prestar a Deus, já está também pré-estabelecido. O nome dela já está pré-estabelecido. Tá? Porque ela é eterna. Então, respondendo à pergunta da Carolmila, não é à medida em que você evolui que essa imagem se constrói, que essa identidade se constrói, tampouco ela é escolhida por Deus quando você chega na morada divina. Mas ela já foi escolhida por Deus no momento da concepção da alma. Tá? Por quê? Porque ela não pode se transformar. Ela já é eterna. Entende? Então, você precisa descobrir aquilo que você já é. Você precisa entrar em conexão com aquilo que você já é, sem precisar se construir ou se refazer. Né? E, tampouco, achar que você é uma tábula rasa, que a alma é meramente uma imagem de luz. Né? E essa luz, ela depois vai se fundir na grande luz que é Deus. Não. Isso é uma concepção de impersonalismo, de mayavadismo. Tá? Nós vamos estudar isso com mais propriedade no módulo 2 do curso do Vedanta, que vai ser agora no segundo semestre. Tá bom? É o que os Vedas, de fato, falam sobre esse tipo de pensamento, que é muito comum, é muito popular. As pessoas adoram essa concepção de que a alma é uma luz, de que Deus é uma luz, e vamos voltar a nos fundir nessa luz. Isso é assim, esse pensamento ele parece coerente, parece interessante, mas ele tem uma série de problemas. Eu não vou entrar nesse mérito agora, porque toma muito tempo e foge ao nosso tema, tá? Mas ele está muito incorreto, até logicamente incorreto, tá bom? Então, é como eu sempre digo, antes de você deixar que as suas sensações e as suas impressões te guiem, vá na origem do conhecimento, vá nos Vedas e procure estudar o que os Vedas dizem sobre a alma, sobre a verdade, sobre Deus. É porque a gente sente muita coisa que não é verdade. É porque nós estamos contaminados, né, por essas impurezas materiais. Então, se você é daquele que acha que basta seguir o coração, você está fadado ao fracasso total. Porque você já pressupõe que o seu coração está puro, limpo e perfeito. E que tudo que ele vai dizer para você já é uma verdade inexorável. E não é. Você está atribuindo a ele uma perfeição inata que ele não tem. A tua própria alma agora, ela não está tendo um sentimento espiritual. Agora ela está identificada com a matéria, com o falso ego. E como isso acontece? Vamos agora a uma outra explicação sobre a natureza da alma. Por que a alma, mesmo sendo espiritual, ela se identifica com a matéria? Porque essa é a natureza dela. Ela tem uma natureza que a gente chama de natureza marginal, né? Que em sânscrito diz tatastha. Tá bom? Ou seja, você tem basicamente três energias, tá, divinas. Você tem a energia divina original, que a gente chama de Swarupa Shakti, que é a própria energia de Krishna mesmo e do mundo transcendental, da morada dele. Nós temos outra energia chamada Maya Shakti ou Bahiranga Shakti, que é a potência externa, que é a potência que cria o mundo material. Vejam bem, a potência que cria o mundo material, ela é espiritual, mas o mundo material não é espiritual. Isso é muito importante entender. Maya Shakti, a potência de Maya, chamada potência externa, ela é divina. Tá? Ela é uma potência divina. Ela é também transcendental, mas o que ela cria não é divino, que é o mundo material. Tá? Então, você tem aqui um oposto.
E no meio disso você tem a gente chama de Tatastha Shakti, a potência marginal, a potência fronteiriça, intermediária. Tá? A palavra Tata significa orla. Tá? O que, que é a orla? A orla é aquele pedacinho aqui, no caso, né, em sânscrito, não se refere à orla inteira, aquela faixa de areia toda, mas aquele pedaço em que você tem areia e água misturados. Não é mar, não é só areia. É a parte onde a areia está molhada. Aquilo ali você não pode chamar de mar, tampouco você pode chamar de areia. Aquela é uma região que ela é o quê? Marginal. Ela é uma interseção dos dois. A alma, ela é originada dessa potência. A alma vem dessa potência, chamada Tatastha Shakti. Então, você pode dizer a alma vem de Deus? Isso está tecnicamente incorreto. De modo geral, sim. Mas se você vai analisar especificamente, ela não vem dessa potência de Deus, da potência original de Deus, como sendo Ele mesmo, que é a Swarupa Shakti. A alma vem dessa potência marginal. Isso faz com que ela tenha uma natureza também marginal, ou seja, dúbia. Ela pode tanto viver no mundo transcendental, quanto também no mundo material. Tá? Ou seja, ela tem a capacidade de se identificar com o mundo material e achar que o mundo material é a casa dela, né? É a origem dela, é o fim dela, né? É o destino dela, e se envolver com o mundo material, fazer tudo, né, achando que aqui é, de fato, né, o lar dela. Tanto quanto ela pode ser destinada à morada suprema e também automaticamente sentir aquilo como parte dela, tá? Como sendo ali o habitat, né, original dela. Tá bom? Bom, vamos agora a uma outra questão muito, muito, muito complexa também. Mas eu vou apresentar para vocês de uma forma simples. Como as almas entram no mundo material? Me fizeram essa pergunta recentemente, não lembro aqui quem foi, mas quando as almas, elas, vamos dizer assim, elas são originadas dessa potência marginal, tá? Onde é essa potência marginal? Né? Existe um lugar, existe um local? Sim, existe. Esse local é o corpo de Mahavishnu. Mahavishnu tem outro nome, que é Karandakashai Vishnu, ou seja, é o Vishnu que fica sobre o oceano causal. O que é esse oceano causal? Ele é justamente a divisão do mundo material e do mundo espiritual. Tá? Os Vedas explicam assim: você tem a morada transcendental divina, que é a eterna, o mundo transcendental, o mundo espiritual. Você tem o brilho que emana desse mundo, chamado Brahma Jyoti. Passado o Brahma Jyoti, você tem um oceano causal, é uma massa de água, né, imensa, imensa. No chamado Bhagavatam, você encontra a medida desse oceano, exatamente, né, quanto ele mede. Tá? Passando esse oceano, você tem aí, então, a possibilidade, né, vamos dizer assim, um espaço vazio onde os universos materiais serão criados ou manifestados. Nesse oceano causal, o Mahavishnu está deitado, tá, sobre a grande serpente chamada Anantashesha. E quando ele deseja criar os universos materiais, simplesmente de cada poro da pele dele sai um universo em potencial, né, que vai simplesmente flutuar, né? Então são inúmeros universos, não são infinitos, porque o corpo dele é limitado, é finito, mas são inúmeros, quase que incontáveis universos, né? Quantos poros tem o corpo de Mahavishnu? É muito difícil a gente contar. Então, as almas estão dentro do corpo dele. E ele vai simplesmente exalar essas almas e elas vão entrar nesses universos como se fosse alguém jogando um punhado de semente no campo.
Tá? Quando ele lança essas almas através da respiração dele, né? Algumas almas vão automaticamente para a morada espiritual e outras automaticamente vêm para o mundo material. Tá? Ou seja, é aleatório. Ali não houve uma escolha das almas em vir para o mundo material ou vir para o mundo espiritual. A questão é que é necessário que almas venham para o mundo material. É necessário. Tá? Por várias razões. Uma delas é Krishna, ele utiliza o mundo material para fazer uma série de passatempos dele. Ele precisa do mundo material. O mundo material, ele é uma criação muito útil para Deus. Deus usa o mundo material para várias funções, para várias coisas. Tá? É muito elevado eu abrir essa conversa aqui agora, tá? Mas ele precisa do mundo material, tanto que ele cria o mundo material. Não é uma coisa aleatória, não é um erro, não é alguma coisa que ele fez só para poder criar um desafio para as almas, nada disso. Absolutamente nada disso. Ele usa o mundo material para várias coisas. Tá? A outra razão é, ele, Deus, Krishna, é dotado de uma grande qualidade, que é a qualidade de ser Parama Karuna, ou seja, o supremamente compassivo. Associado a isso, existe uma outra qualidade, que é o Patita Pavana, ou seja, ele é o salvador dos caídos. Então, vejam bem, se não houver almas condicionadas e almas caídas no mundo material, como Deus vai expressar essa qualidade de ser supremamente compassivo e o salvador das almas caídas? Então, o fato de haverem almas no mundo material é porque já existe em Deus a propensão de ser extremamente compassivo e de ser um salvador. Então, para dar sentido a essa qualidade de Deus, é que ele coloca almas no mundo material. Entendem? Então, vejam bem, quando você lamenta o fato de você estar no mundo material, estar sofrendo, né, e não ver sentido em nada, pense numa coisa. Pense que você já está servindo a Krishna só por estar aqui no mundo material. Porque ele está fazendo, ele está exercendo essa natureza dele, essa qualidade dele de ser um salvador das almas caídas. Então, você estar aqui nesse mundo material é um serviço a Krishna. Então, quando você entra nessa consciência de que tudo está relacionado a Krishna, acaba o sofrimento. Acaba o problema do mundo material. Você não sofre mais, porque você entende que essa existência, ela tem um propósito, que é dar prazer a Deus, é satisfazer a Deus. Então, você precisa sair da concepção de identificação corpórea e se identificar com o desejo de Deus, com a consciência de Deus, com a famosa consciência de Krishna. Se você entende o desejo de Deus ao criar o mundo e a colocar as almas aqui, aí você fica em paz, você fica satisfeito, né? Por quê? Porque você já está servindo a Deus. Então, não se abalem pela existência material. Confortem-se com a ideia de que estarmos aqui é um serviço a Deus. E tudo que nós queremos é servir a Deus, não importa. O prazer não tem que ser nosso, o prazer tem que ser dele. É um erro você achar que o prazer tem que ser seu. Não. A bem-aventurança que você sentirá, ela está vinculada ao fato de você servir ao prazer de Deus e não ao seu prazer. Enquanto você estiver vinculando a tua evolução espiritual ao teu prazer, você não vai avançar. Você não vai entender a realidade. A realidade não é o teu prazer. A realidade é o prazer de Deus. E se for do prazer dele te colocar aqui para sofrer, enquanto você não entender que esse é o mecanismo, você vai continuar sofrendo. Mas quando você clicar para isso, entender isso, você vai dizer, pronto, não há mais por que sofrer. O sofrimento, ele é simplesmente uma razão para que Deus possa, né, me salvar e possa exercer essa qualidade dele. Eu sou um servo dele. Eu não sou o protagonista, ele é o protagonista. Tá? Então, essa é a natureza da alma. Né? A alma, ela tem essa natureza intermediária. Tá bom? E algumas vêm para cá, outras vão automaticamente para a morada divina. As que vêm para cá,
terão que passar por um processo de aprendizado. Por quê? Porque nós temos o livre-arbítrio. Aí você vai ter que voltar na nossa última palestra para entender o porquê de tudo isso. Tá bom? Muito bem. Deixa eu voltar aqui no chat. O Antônio pergunta aqui, como fica a alma dentro de um corpo que é homoafetivo? Ela fica em harmonia entre si? Olha, na verdade, a alma, ela não está, vamos dizer assim, interferindo nessa questão sexual do corpo, tá? Essas questões sexuais, elas são questões meramente físicas e corpóreas, não tem absolutamente nada a ver com a alma, tá bom? Isso aí são consequências, né, enfim, do karma de cada um, né? Se ele é homo, se ele é hétero, não tem a ver com a alma. Ó, o Eduardo pergunta aqui. Muitos espiritualistas dizem que a alma, durante o período do sono profundo, sai do corpo e vagueia. Isto realmente ocorre segundo os Vedas ou tem outra explicação? Por tudo que eu já entendi, Eduardo, não é a alma que sai, é o corpo sutil que sai. Tá? A alma, ela não vai sair do corpo. A alma tem que ficar o tempo inteiro no corpo, senão o corpo morre. Não pode haver nenhum tipo de ligação, desligamento, né, entre a alma e o corpo. O que sai é o corpo sutil. Eles falam, inclusive, naquele cordão de prata, né, que une esse corpo sutil ao corpo que está lá. Na verdade, está unindo a alma que está no corpo, esse tal cordão de prata. Tá bom? Pelo menos é assim que eu entendo. Tá? Não tem nada nos Vedas que vão falar sobre isso, então eu aqui dou a minha opinião, né, enfim, de tudo que eu já entendi. O Gustavo pergunta que se for desenvolvido o Agya Chakra, é possível ver a alma? Não. Os chakras, eles são materiais. É muito importante entender isso. Tá? Chakra é material. Ele faz parte do corpo físico. Ele não pertence à alma. Ele não tem nada de espiritual. Tá? Isso é comumente associado a práticas espirituais, falar de chakra. Eu desmistifico isso naquela minha palestra, o que é espiritualidade. Muito bem, tá bom? Quem ainda não ouviu, vai lá no canal, na playlist de sabedoria védica, né? O que é espiritualidade, tá bom? Então, não é. A única coisa que pode ver a alma é o próprio olho da alma. É o próprio olhar da alma, que vai se ver nesse espelho do coração, tá bom? É assim que acontece a auto-identificação, tá certo? Esse espelho do coração a gente chama de chitta. Chitta, no sânscrito, tem uma combinação que seria mente-coração, tá? E inteligência, somados da chitta. Essa chitta, ela cria um espelho. E nesse espelho, a alma se vê. Tá? Mais ou menos isso. Ó, o Pedro Henrique pergunta aqui. Maharaj, como fica a questão da transmigração da alma após a alma sair do corpo? Em relação ao karma, a pessoa encontra Yamaraj? Ao próximo corpo obtido, tem como se ter uma ideia, pelo menos um nascimento humano, e a continuação do desenvolvimento da consciência de Krishna? Se continuamos neste planeta ou podemos ir para algum outro planeta onde Krishna está realizando seus passatempos e poder participar? Sim, nós vamos para a Yamaraj. Yamaraj é o senhor da morte. Ele tem registrado tudo o que nós fazemos, tá? De acordo com o que Paramatma ali testemunhou, tudo fica registrado. Então, Yamaraja, com o seu secretário, né, Chitra Gupta, eles vão te direcionar para o teu próximo nascimento. Né? Pode ser que você tenha que passar pelo inferno para você pagar um pouco, né, sofrer um pouco daquilo que você fez, e depois você entra em algum outro corpo. Né? Pode ser inclusive qualquer espécie, dependendo do seu karma, você pode, como se diz, regredir, né, nessa evolução da consciência
e voltar a ter um corpo de animal. Por exemplo, o Bhagavad Gita diz que aquilo que você está pensando no momento da morte é o que será o teu próximo nascimento. Ou seja, o teu nível de consciência, né, no momento da morte determina a consciência que você terá no seu próximo nascimento. Ou seja, se você está num corpo humano e você tem uma consciência no nível animal, você se comporta como se fosse um animal, não tem valores éticos, morais, não segue nenhum dharma, está sempre apegado ao corpo, com hábitos horríveis, para que você vai ganhar um corpo humano de novo? Se você não sabe usá-lo, se você não quer usá-lo, você não precisa ganhar um corpo humano. Então, aquela consciência que você tem vai determinar o seu próximo nascimento. Tá bom? Mais ou menos isso. Ó, Maria do Carmo está dizendo aqui, muito linda essa palestra, vou precisar ouvi-la muitas vezes. Muito obrigado. É, a Márcia dá bom dia. A Carolmila diz, e o conceito de que aqui seria uma simulação, de que a nossa alma estaria em um outro lugar, né? É possível isso, experimentar a vida material através da consciência? Não, os Vedas não falam que é uma simulação, não. Essa coisa de Matrix, não, isso aí não existe. Existe é o mundo real mesmo. O mundo, ele é real. Só que ele é temporário, a diferença é essa. Mas ele é real. Quando a gente fala que ele é ilusão no sentido de que ele, primeiro, não é a nossa morada eterna. Segundo, ele não é eterno, ele é temporário. Tá? Mas ele não é uma projeção holográfica, por exemplo. Não é. Ele é real. Tudo que você fizer aqui vai dar uma reação. Tá? E a alma está aqui, está vivendo tudo isso, ela está experimentando tudo isso. Né? Muito bem. Então, a Vrinda está dizendo muito esclarecedor. O Vamanadeva diz a aula foi fantástica. Agradeço. Bom, vamos então à segunda parte da aula, que é a análise, então, de uma citação do Krishnamurti. Tá? Essa citação dele está num livro chamado A Pergunta Impossível, parte 1, capítulo 6, de 1972. Eu vou tentar compartilhar aqui no chat, que daí vocês conseguem ler, fica mais fácil até a compreensão, né? Vamos ver se ele aceita aqui o tamanho da citação. Não, está muito grande. Vou ter que dividir em dois, só um minutinho. Não escrevam nada agora no chat, tá? Por favor, que eu vou copiar aqui para ele não ficar interrompido. Pronto, já está no chat. Vamos ler junto, depois a gente vai analisar cada parte dela. Mais uma vez, eu faço questão de explicar uma coisa para vocês. A minha intenção com isso não é denegrir a imagem de ninguém, fazer críticas pessoais, evasivas, nada disso. Não é ser desrespeitoso. É simplesmente dizer que eles não são védicos. É simplesmente dissociar a imagem deles com a cultura védica. Porque muita gente faz isso. Tá? Na última aula, acho que graças a Krishna, só tivemos uma pessoa que não gostou da minha análise do Sadguru. Essa pessoa, inclusive, saiu lá do grupo das palestras, mandou uma mensagem para mim no privado, dizendo que se incomodou porque eu fiz uma crítica a um guru. E você não pode fazer críticas a gurus, isso não faz parte, enfim, do que a gente espera de um swami. Eu disse para ela assim, olha, na verdade, a cultura védica, ela não prega isso. A cultura védica prega o livre debate, a análise, a crítica, aberta, desde que com respeito. Porque isso faz parte da vida. Se você não tem a capacidade de criticar, de analisar, você vai ser um ser passivo. Você não vai nem conseguir julgar o que é certo e o que é errado.
E figuras públicas devem ser analisadas publicamente. Assim como eu posso ser analisado publicamente, e não vou me revoltar, não vou processar ninguém, porque alguém fez uma análise minha e achou ali possíveis erros ou incoerências, o que quer que seja. Se eu tiver sinceridade naquilo que eu faço e eu tiver algum erro, eu vou aceitar isso. Né? É muito simples. Tá? Então, assim, nós temos que entender que há dois tipos de crítica. Tá? Uma crítica é uma crítica que ela tem uma tendência a destruir, no sentido de querer o mal daquela pessoa, né? Você querer, vamos dizer assim, provocar alguma coisa que não seja, de fato, boa para aquela pessoa. Né? A outra crítica é uma crítica que tem a ver com a questão do entendimento e do esclarecimento para si e para os demais. Então, eu, como um swami, como um pregador, como alguém que representa a cultura védica, eu preciso fazer essas análises com muita clareza para esclarecer vocês, né, esclarecer as pessoas de modo geral, abrir os olhos delas, né, para aquilo que elas estão buscando de fato. Tá? Então, isso é muito importante. Então, não tome isso como sendo algo negativo, não é. A cultura védica, ela organizava debates assim, homéricos, entende? Isso faz parte da cultura. Isso é a vida da cultura védica, são esses debates. Né? Então, hoje o mundo vive uma coisa meio assim de uma política de cancelamento, essa história toda de que você não pode falar do outro, você não pode criticar porque isso é uma ofensa. Isso não é uma ofensa. Você fazer críticas, você analisar uma figura pública, isso é o dever de todo mundo. Né? E principalmente se essa figura está dentro de um rótulo ao qual ela não pertence, que é a cultura védica, tá bom? Então, é apenas essa a intenção, tá bom? Muito bem. O Krishnamurti, por exemplo, eu li muito dele. Na minha adolescência, eu li quase tudo do Krishnamurti. Adorava o Krishnamurti, né? Me identificava muito, né? Assim como o Osho também, eu li com 14, 15, 16 anos. Acho que eu li tudo do Osho, por exemplo. Né? O Sadhguru não é da minha infância, não é da minha época, é alguém bem mais recente. Né? Então, obviamente que nunca me interessei, né? Porque eu já sabia do que se tratava, não era alguém védico. E hoje eu busco só aquilo que é védico. A minha fé está na cultura védica. Tá? Então, se vocês têm fé na cultura védica, vocês têm que saber separar o que é védico e o que é indiano. Tá, eu sempre digo isso, muito importante. Muito bem, ele diz o seguinte: toda a Ásia acredita na reencarnação, em renascer em outra vida. Quando você pergunta o que vai nascer na próxima vida, você se depara com dificuldade. O que é? Você mesmo? O que você está? Muitas palavras, muitas opiniões, apegos às suas posses, aos seus móveis, ao seu condicionamento. Tudo isso que você chama de alma vai renascer na próxima vida? A reencarnação implica o que você é hoje determina o que você será novamente na próxima vida. Portanto, comporte-se. Não há amanhã, mas hoje. Porque o que você fizer hoje, você vai pagar na próxima vida. Pessoas que acreditam na reencarnação não se preocupam com o comportamento. Tudo é apenas uma questão de crença que não tem valor. Encarne hoje, renovado, não na próxima vida. Mude agora completamente, mude com grande paixão. Deixe a mente se despir de tudo, de todo o condicionamento, de tudo o que ela pensa ser certo. Esvazia, então você saberá o que significa morrer. Então você saberá o que é amor. Pois o amor não é uma coisa do passado, do pensamento, da cultura, não é prazer. Uma mente que compreendeu todo o movimento do pensamento torna-se extraordinariamente quieta, absolutamente silenciosa. Esse silêncio é o começo do novo. Bonito, né? Sou poético, profundo, um pensamento bastante complexo, mas ele não quer dizer absolutamente nada com isso. O que a gente pode extrair de coisas objetivas disso e védicas? Primeiro,
não tem nenhuma citação védica. Ele nunca vai citar os Vedas. Por quê? Porque ele é contra os Vedas. Ele é contra, aliás, qualquer doutrina, qualquer religião. Né? O Krishnamurti, ele é um niilista. É uma espécie de budismo às avessas, entende? Às avessas, não. É uma espécie de budismo independente, né? Sem chamar de budismo. Porque ele também é contra, né, a conceitualização daquilo que ele mesmo vive ou pensa. Né? Então, é por isso que o Krishnamurti, ele diz: esvazie sua mente completamente, encarne no hoje. Ou seja, a própria teoria da reencarnação, ele diz, que a Ásia tanto crê, ela é uma própria limitação para a vida em si. Né? Porque a vida deve ser vivida no hoje, no agora, e não no amanhã. Então, se você fica pensando muito no que você vai ser na próxima vida, você automaticamente não vive a plenitude dessa vida que você tem hoje. Aí ele diz o seguinte, se você esvazia por completo a sua mente, aí sim você saberá o que é morrer e você saberá o que é o amor. Ou seja, coisas muito desconexas. Né? Primeiro, esvaziar a mente de tudo, eu só vou ter o vazio. Como é que eu posso ter o amor dentro desse vazio? Como é que eu posso ter a morte dentro desse vazio? Né? E qual é a associação entre morte e amor? Absolutamente nenhuma. Né? Ele diz, pois o amor não é coisa do passado, do pensamento, da cultura. Não é prazer. Né? Ou seja, ele já está aqui definindo que existe o amor. Então, a mente já não pode mais se esvaziar. Então, já é uma contradição. Então, ou você esvazia ou você entende o que é o amor. Né? E como é que você vai entender o amor se você não tem elementos na sua mente? Ele já está pressupondo que o amor surge espontaneamente quando há um vazio. Isso é uma falácia de imposição. Ele já está pré-determinando que isso vai acontecer. Então, praticamente, ele já definiu uma lei do universo, né, por conta dele mesmo. Né? Agora, ele mesmo é limitado pela mente. Tem uma outra passagem dele, um outro livro dele, que ele diz o seguinte, é algo parecido assim, que a mente, ela pode até definir e conceber coisas maravilhosas, coisas, vamos dizer assim, muito belas, mas tudo isso é ainda do próprio tamanho que essa mente tem. Tá? Então, nada disso são conceitos védicos, absolutamente nada. Tá? Você encontra vários elementos contraditórios, você encontra frases soltas, frases de efeito, mas você não encontra uma definição clara, um caminho claro, uma ciência por trás, um passo a passo, de fato, uma ciência com comprovação. Você vê alguém que, na verdade, sofreu muito com uma tentativa de fraude, né? Porque o Krishnamurti, ele foi apresentado ao mundo como sendo um novo Messias, né? Pela Ordem da Estrela do Oriente, que é a teosofia. Né? Isso foi uma das grandes fraudes, né? Enfim, mais uma das grandes fraudes da teosofia. A teosofia também parece ser védica, mas não é. Ela manipula muito os conceitos védicos ao bel prazer, aos interesses dela. Até que o Krishnamurti disse um belo dia, eu não sou messias de coisa nenhuma. E não vou representar nenhuma instituição religiosa, porque isso não faz sentido algum. Aí ele se rebela contra toda e qualquer instituição. Então, porque ele sofreu um trauma de infância. Ele foi comprado, né, pela teosofia, né, pela Annie Besant, e esqueci o nome do outro companheiro dela, né? Foram comprados, né, na Índia dos seus pais, tá? E ele foi treinado, né, para poder se apresentar como se fosse o novo Messias. Né? Só que quando ele se deu conta de que tudo isso era uma grande farsa, que ele mesmo, por honestidade, né, sinceridade, falou, eu não sou Messias coisa nenhuma, então ele se revoltou contra toda e qualquer instituição religiosa. Então, isso está mais ligado a um trauma pessoal de infância do que a uma verdade. Né? Porque tem que haver uma verdade.
Nós não estamos aqui soltos no mundo, né, ao bel prazer das nossas mentes ou do próprio Krishnamurti. Né? Então, se é ele que veio dizer qual que é a verdade para nós, então ele está se assumindo como o Messias de fato. Então, ele encarnou o papel de Messias não através da teosofia, através dele mesmo. Porque o que ele faz nos livros dele é dizer o que ele acha que é a verdade para todo mundo. Então, ele está se prestando ao papel de Messias. Ele está se prestando ao papel de mestre. Só que cheio de contradições. Porque ele não é um mestre, de fato. Ele não tem autorrealização. Ele é uma pessoa muito inteligente, muito capaz. Né? Enfim, escreve muito bem. Mas o que ele fez na vida dele, de fato? Passou a vida inteira pensando. Pensando. Ele é um filósofo. Ele é um filósofo apenas. Tá? Não é um mestre espiritual. Ele não fala de espiritualidade. Ele fala de filosofia, ele fala de comportamento. Ele fala de uma série de coisas. Tá? Então, é basicamente isso. Tá bom? Dá para a gente analisar muito mais coisas, mas, enfim, acho que já é suficiente. Né? A gente pode encerrar por aqui se não tiver mais nenhuma outra pergunta, nenhum comentário. Se você quiser que eu faça uma análise sobre algum desses líderes indianos que parecem védicos, se você tem alguma dúvida, escreve para mim, manda mensagem, eu vou fazer a análise aqui, tá bom? E assim a gente vai dando sequência. Agradeço muito a presença de vocês hoje, foi uma palestra muito, muito inspiradora. Não pensem que foi tudo, né? O tema alma, ele é muito complexo, tem muito mais coisa, mas uma palestra introdutória, né, já é bastante suficiente. À medida que você vai avançando espiritualmente, que você vai estudando os Vedas, por si só você vai encontrando muito mais coisa. Tá bom? Então é isso. Um bom dia a todos. Hare Krishna.